O filme conta a história de Jack Torrance, um ex-professor e aspirante escritor que aceita o emprego de caseiro de inverno do isolado Hotel Overlook, nas montanhas do Colorado, por 5 meses, enquanto este estará fechado. Jack leva sua esposa Wendy e seu filho Danny para viver com ele no hotel durante esse período. No início, Jack parece estar se adaptando bem à nova vida. Ele começa a escrever novamente, e Danny começa a ter visões do passado do hotel. No entanto, conforme o inverno avança, Jack começa a se tornar cada vez mais perturbado, passando a ter alucinações e a se tornar violento. Não demora muito até que os efeitos do isolamento e eventos fora do comum passem a afetar a sanidade de Jack, tornando-o gradativamente mais perigoso à amada família.